Cientistas acabam de encontrar a tumba da rainha Cleópatra ao lado do rio Nilo. Na última semana, alguns veículos internacionais anunciaram que a tumba dedicada da rainha egípcia Cleópatra e do general romano Marco Antônio fora descoberta na região de Taposiris Magna, sítio arqueológico onde há um antigo templo construído há mais de 2,2 mil anos. Após uma análise mais cuidadosa, os pesquisadores afirmaram que era um alarme falso. O local exato onde as figuras históricas foram enterradas ainda não foi localizado, mas os arqueólogos acreditam que estão cada vez mais próximos da pista certa. Encontrar a tumba de Cleópatra e Marco Antônio teria uma importância arqueológica tão grande quanto as descobertas dos túmulos dos antigos faraós egípcios. Última rainha da dinastia de Ptolomeu, Cleópatra governou o Egito entre 51 a.C. e 30 a.C. Ela teve uma filha com Júlio César, o líder romano que fundamentou um dos impérios mais poderosos da história, e posteriormente manteve uma relação amorosa com Marco Antônio, um dos generais de César. Ao realizar escavações na região de Taposiris Magna, os pesquisadores seguiram uma pista de 2009, quando arqueólogos encontraram diferentes moedas que retratavam Cleópatra e uma máscara que seria atribuída ao rosto de Marco Antônio. Após anos de trabalho, o local exato da tumba ainda não foi localizado, mas os especialistas acreditam que estão próximos de resolverem o um mistério. De acordo com eles, a egípcia e o romano compartilharam uma mesma câmara mortuária. Em conferência científica da realizada na cidade italiana de Palermo, o arqueólogo Zaia Vaz confirmou que os pesquisadores estão cada vez mais próximos da tumba. Estamos na trilha certa das pistas, afirmou. Celebrados na literatura e imortalizados em uma peça escrita por William Shakespeare, Cleópatra e Marco Antônio são considerados um dos casais mais famosos da história. Após a morte de Júlio César, em 44 a.C., a rainha egípcia manteve contatos com os líderes dos governantes de Roma e iniciou uma relação amorosa com Marco Antônio, que disputava a herança deixada por César. O general romano passou a viver em Alexandria, e é provável que tenha se casado secretamente com Cleópatra, embora tivesse um matrimônio oficial com Otávia, irmã de seu rival Otávio. A crescente disputa pelo poder e o destino do nascente Império Romano motivou uma guerra civil. Com o apoio de Cleópatra, Marco Antônio iniciou um conflito contra Otávio, que era sobrinho neto de César. Em 31 A.C., o general romano foi derrotado pelas tropas leais a Otávio na batalha naval de Ácio, na Grécia. De acordo com os relatos históricos, o Egito foi invadido e Marco Antônio decidiu se suicidar após receber a notícia de que Cleópatra também havia tirado a própria vida. Na realidade, a monarca egípcia ainda estava viva e viu o seu amado morrer em seus braços. Posteriormente, Cleópatra deixou-se picar por uma cobra venenosa para não ser presa por Otávio, que se tornou o primeiro imperador romano.